What's up, treinadores e treinadoras? Então, bem-vindos aqui ao canal Lucky Who. Hoje trazemos conteúdo Prisma Gym Breakers, o Mundial da Seleção Portuguesa, com convidados muito especiais e muitas surpresas aqui à mistura. Portanto, não percam o vídeo, porque vai ser um vídeo daqueles em que vocês vão gostar de porrada a sério e aqui com convidados top nacionais de PVP. Portanto, vai ser aqui um vídeo muito fixe, onde espero que, além de gostarem dos combates, aprendam bastante, porque houve aqui jogadas que não lembra a ninguém e não vêm nos livros. Portanto, já sabem, não se esqueçam de meter like, subscrever e partilhar, para dar aquela força extra aqui ao canal. Portanto, partindo para a Gymbreakers é uma organizadora de mundiais, onde temos as seleções. Neste caso, vamos aqui fazer um review de como é que foi a campanha da seleção portuguesa rumo à final. Portanto, já sabem que Portugal chegou à final. Vamos lá ver como é que correram os matches, o que é que aconteceu, quais é que foram os intervenientes nesta campanha. Voltando ao tema, Gymbreakers então organiza os mundiais, neste caso dividiu por Liga A, Liga B. Portugal concorre na Liga B por causa da situação pontual de épocas passadas, que não correram assim tão bem. Portanto, Portugal sim está na Divisão B, mas não se deixem enganar por ser Divisão B, porque Divisão B apanha terceiros lugares também da Divisão A, e seleções de Divisão B também há seleções muito fortes. Portanto, não é favas contadas, por assim dizer, e houve competição muito a sério nesta Prisma Cup. Depois, isto é organizado em fase de grupos, onde três equipas, as duas primeiras, passam. Depois há uma fase eliminatória, onde já entram aí os terceiros lugares da divisão A, e depois sim há a final da divisão B com o seu cujo campeão. Portanto, aqui há várias jornadas, tanto que a Season Prisma para a seleção portuguesa, felizmente, graças a chegar à final, acabou muito mais tarde. Portanto, houve aqui muitas rondas e muito conteúdo que vai passar sim no canal do Ferreira 24, que já todos vocês conhecem de participar aqui no canal. Portanto, já sabem, se quiserem depois ver o conteúdo da Gymbreakers mais alargado, o Ferreira irá passar no canal dele. Aqui no canal da Kiru vamos passar os top matches por ronda, visto que haverá uma ronda ou outra que não irá passar, porque houve jogadores que não gravaram ou não escolheram esse como melhor match. Portanto, a gente vai passar aqui um plano geral de como é que foi o desempenho da seleção portuguesa e com os convidados muito especiais que são jogadores da seleção portuguesa. Portanto, já sabem, não percam o vídeo, porque vai ser um vídeo muito bom, com lutas top e com jogadores top. E desde já um obrigado pelo vosso apoio, porque a seleção sem vocês não seria a mesma, porque vocês no back office têm feito um trabalho excelente em nos apoiar e perguntarem sempre como é que estão a correr as coisas e fazerem treinos connosco. Portanto, já sabem, um grande obrigado. Então, pois bem, pessoal, como eu tinha dito, a gente hoje, num vídeo muito especial, vamos ter convidados muito especiais. O Ferreira já se juntou aqui à nossa bancada de comentários. Então, Ferreira, bem-vindo aqui ao canal novamente. É sempre um prazer ter-te aqui. Portanto, temos aqui fase de grupos contra África do Sul. O que é que tens-me aqui a dizer? Eu sei que houve aqui muitas dificuldades. Portanto, diz lá aqui ao pessoal o que é que se passou nesta fase de grupos, então. Como é que é, capitão? Mais uma vez, é um prazer estar aqui no vosso canal, no Lucky Who. A fase de grupos de facto começou de forma mais complicada. Tivemos aí uma baixa, uma que estava mais adoentado, e depois tivemos que assumir o lugar dele no nosso par, que era comigo. O Dragon também andou assim um bocado desaparecido, até à última. Portanto, sofremos na fase de grupos, e deu um ponto de penalização contra cada equipa. Portanto, começámos logo um pé atrás contra cada uma das equipas. Mas acho que depois a equipa reagiu bem dentro de campo, que era preciso. E acho que fizemos uma boa prestação, até foi por um resultado confortável, Sim. contra a África do Sul e contra a Nicarágua. Acabámos por depois conseguir dar a volta, apesar das dificuldades. Acho que aí ganhou muito a parte da união como equipa. Aliás, acho que todos os membros apoiaram-se uns nos outros, mesmo na fase de grupos, e disseram: não, a gente vai ter que dar aqui a volta, porque a situação não estava fácil.
como tu disse, começar com um ponto de penalização logo na fase de grupos não é bom presságio, mas felizmente acho que todos tivemos uma reação fantástica. Isso acho que se viu ao longo da nossa caminhada. Portanto, hoje trazemos aqui então o meu match contra África do Sul. Vou ver o capitão em É, ação. vais ver o que é que eu fui fazer, ou tentei fazer. Então, Ferreira, o que é que achas aqui das equipas? Quem é que achas que partirá aqui com alguma vantagem, se há alguma vantagem? Ou como é que achas que eu me vou safar? Eu nem sabia que está aqui uma escolha muito spicy, o swallow do adversário. Acho que o teu hipno tem aqui bastante espaço. O Scott também me parece que sim. É que achar vai doer a tudo menos ao swallow. Depois lá está, okay, pode ser uma boa resposta ao Scott. Até o teu Blaziken até pode não se dar mal também aqui o Blaziken. Acho que até podias ir à vontade, acho que até podias ir com o que te sentias mais à Ah, vontade. então achas que vai ser um match um bocado à vontade? Eu acho que já Não, acertaste. não é à vontade. Não, não é à vontade, é questão de que não estás muito limitado, Sim, parece-me. eu acho que já Só se calhar o shift acertaste aqui teria um bocado em que. nível de surpresa, O mas acho que shift já não, o shift está acertaste. bloqueado. Acho que o shift não podes levar a jogo. Ok. Está aqui o Mafado, o gelo, o Tangrowth. Portanto. De resto, acho que podes. O Rain e Castform também pode ir a jogo. Acho que tens aqui um bom leque de. Podes ir variando, estás a Ok, ver? então achas que parte com Às vezes é algum tipo de importante. vantagem? É importante porque. Diz. Achas que parte então aqui com algum tipo de vantagem relativamente ao nosso match aqui contra a África do Não, não. Sul? Acho que são as duas equipas equilibradas. Ok. A questão é que podes ter um leque. Às vezes estamos bloqueados, estás a ver? Só temos usado três Pokémons. O resto não Sim, dá, estás a ver? claro. Aqui acho que podes ir variando, mesmo para o primeiro, para o segundo, para o terceiro. Ok. E isso às vezes é fixe. Ok. Gosto de estar nessa posição em que sinto que a maior parte da equipa pode ir a jogo. Ok, Acho que é então fixe. vamos ver se eu te consigo surpreender com o meu match contra a África do Sul. Vamos lá aqui então começar a ver o que é que eu vou fazer. Ok, Hypno contra Grussel. Ele está de Rock Throw. Vai começar a doer. E o Exceeder vai ser super eficaz, apesar do Hypno ser um bom tanque. Deixa cá ver. É, vai lá. O Hypno como tanque, de facto, Sim, eu. aguenta É muita uma pique porrada. daquelas É muito que. fixe. Sim, eu não sou muito fã, mas a verdade é que o pessoal gosta muito e está aqui a prova, né? Quer dizer, levou um Exceeder, apesar do Exceeder ser um move assim mais fraco, mas levou e aguentou. Portanto, ficaste, até porque a lida é mais ou menos neutra, mas o Crossla vai acabar por conseguir sair por cima. Trocas agora para o Basicano com uma troca agressiva. O Cypress fica sem resposta, ou sem saber o que fazer, Aqui ficou foi um bocado atrapalhado. tentar pôr nervos na outra equipa. Mas as trocas, eu gosto muito de fazer trocas E agressivas. agora vais E gostar agora. mais. Agora vais gostar mais. Agora o Blaziken sem shields do outro lado. Lá está, mas isso foi bem jogado. Tiraste os shields com o Hypno. O Blaziken, fantástico. Porque o Blaziken é um pode ser complicado de usar. Mas tiraste os dois shields do outro lado e agora o Blaziken, pronto. E o Blaziken teve Faz aqui o uma que quer. festa, né? Acho que guardei um escudo para a próxima ronda, como podes ver. Não, mas Não, mas jogaste bem aquela cena de gastar o shield e depois. Olha, Blaziken, vai comer o que tens a comer. E pronto, basicamente lá foi foi essa a ele. minha ideia. Aqui no canal vamos estar aqui a passar os Que fixe. resultados que tivemos, as wins e os empates e tudo mais. Vai estar aqui a passar no canal. Um grande agradecimento ao Rep pelo trabalho que ele faz com as tabelas. Pronto, Ferreira, pronto, ali lá está a tua analogia sobre o match. Por acaso até não correu muito diferente, porque o Hypno e o Blaziken foram as piques que eu levei e realmente, epá, deram muito jeito. Eu não sei se O sentiste Blaziken. muito à vontade com esta meta, se não. Eu gostei, eu gostei muito desta meta. Ok. Bem, então, Ferreira, muito obrigado por teres cá participado. Vamos então passar para outro membro da equipa que vocês já todos bem conhecem, um colega de equipa que é muito conhecido por um Pokémon específico. Então temos aqui o Red, que vem aqui ajudar-nos a ver como é que foi na fase de grupos contra Nicarágua. Red, bem-vindo aqui mais uma vez. Toda a gente já te conhece, mas pronto, faz aqui a tua introdução.
Então, obrigado por me estares a receber, apesar de eu fazer parte do canal. Em relação aos combates que temos estado na fase grupos, como o Ferreira disse, tivemos situações um bocado complicadas, em que nós estávamos um bocadinho tremidos, mas nós como equipa conseguimos dar a volta e isso foi muito importante. Agora, quando conseguimos derrotar a África do Sul, até com um resultado tranquilo, com a Nicarágua sempre foi ali, estávamos sempre na vantagem e estávamos a controlar a cena, mas de vez em quando tinha ali um bocadinho de sustos, e principalmente quando o Mikey depois não conseguiu fazer os combates com a gente e tivemos aquela penalidade. Mas sempre estivemos unidos e conseguimos, pronto, continuar a lutar e a batalhar por isso. Sim, acho que uma resposta à seleção foi realmente a união do grupo em si, em torno de um objetivo que era realmente conseguir marcar história nesta competição, que temos vindo a tentar chegar cada vez mais longe, e este vídeo prova isso mesmo. Portanto, depois de passado a fase de grupos, chegamos então à fase a doer. Exatamente. Portugal passa em primeiro classificado do grupo com Nicarágua e África do Sul, como já Sim. referimos anteriormente, e o nosso adversário que calha é a Bielorrússia. Sim. Muitos jogadores que nem sequer a página da Silve tinham, Exatamente. também, portanto, totalmente desconhecidos para nós, como Sim. jogadores de Silve. O que é que tu sentiste quando calhou a Bielorrússia? O que é que achas que a equipa sentiu aqui durante estes matches, que estamos aqui a passar aqui os resultados e já vamos aqui comentar um match contra a Bielorrússia. Exato. O que é que sentiste também? Primeiro, a incerteza. Para a Bielorrússia estar na segunda ronda dos playoffs, porque nós, como ficámos em primeiro, passámos a primeira ronda, tivemos uma pausazita que até nos soube bem, depois daquela adrenalina toda. Mas a Bielorrússia era uma incógnita, porque tínhamos jogadores que. Então, tínhamos lá alguns jogadores que até tinham o perfil na Silf e estavam muito bem posicionados, muito bem posicionados. Outros que não tinham nada na Silf, mas eram praticamente quase todos quase a nível 50 e tinham posses de pronto, que tinham conseguido chegar ao último nível na GBL. Ou seja, não eram novatos, por assim dizer, não, não, para estarem ainda por cima na segunda ronda dos playoffs, muito menos isso era possível. E nós começámos ali a ver, pronto, nos combates havia combates que nos saía bem, outros que não saía tão bem, e pronto, mas fomos-nos batendo, mas sempre parecia que estávamos a andar no escuro. Sim, e totalmente, e os metros foi tudo muito renido, até a nível de pontos, Exato. tanto que até agora a tabela estava aqui a mostrar, estávamos taco, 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 Exato. sempre. Sempre. Vamos aqui passar um vídeo teu aqui contra a Bielorrússia, a Sim. ver como é que tu desempenhaste aqui a função de conseguir pontos, porque é de referir que é sempre Sim. importante conseguir nem que seja um ponto para a equipa, porque faz muita diferença Exato. no final. Não sei se queres comentar aqui alguma ideia do que é que se passou pela tua cabeça quando olhaste aqui para a equipa do oponente e quando percebeste que realmente um ponto seria possivelmente muito decisivo na passagem de Portugal. Diz-me lá o que é que passou-se pela tua cabeça quando olhaste para a equipa do oponente. Basicamente, o par que nos calhou era um par que tinha um combo do Noctowl Ferrothorn. Ou seja, e esse combo, só esses dois Pokémons conseguiam fazer com que a minha equipa tremesse. Ou seja, o Chifre não gosta muito, apesar do Chifre conseguir derrotar o Ferrothorn, mas o Noctowl consegue ter muitos matches neutros e muitas vezes sair por cima. Ou seja, conseguia ser uma grande save switch.
E depois tinha, Sim. lá está, também tinha outros, os outros Pokémons que são muito fortes, o Whimsicott que com o charme é muito opressivo, o Hypno, que a gente não sabe, na altura acho que ainda nem sabia exatamente qual é que era o punch, por acaso agora não me recordo, o Sunny Castform, Não, eu acho que por acaso fiz o primeiro match, sim. aqui contra a Bielorrússia e acho que transmiti que ele tinha Thunder Ah, Punch. ok. Posso estar em engano, mas acho que era isso. Sim, é possível. Sim. Isto já foi há algum tempo. Mas basicamente são Pokémons bons, né? E principalmente para Sim. jogadores que até sabem jogar. E o colega de equipa dele era muito forte, sabia jogar muito bem. Aliás, levei 3 a 0 contra o colega. E como tinha uma equipa muito semelhante, eu supus que eles comunicassem e que conseguissem, pronto, que dissesse ao colega como é que era a melhor estratégia para lutar Sim, como contra é que mim. cada um de nós jogava? E eu basicamente Sim, tive que sim. ter uma boa reflexão para conseguir não levar outra vez 3 a 0, principalmente nesta altura que a equipa precisava de pontos. E uma coisa é perder por 2 Sim, a claro. 1, outra coisa é por 3 a 0, porque Sim. perdemos 3 pontos de avanço, enquanto com 2 a 1 ainda temos. É só uma diferença de 1, parecendo que não conta muito. Sim, claro. Por isso, o meu objetivo era sempre fazer o máximo de pontos possível, sempre para ganhar, mas não ir a zeros. Era essa o meu objetivo principal, basicamente. Sim, totalmente. Vamos lá ver então aqui como é que tu te desafaste. Começas aqui logo com o Hypno, que estivemos a falar Exato, e tinha anteriormente. Thunder Punch. E tu com o teu Shiftry, sempre na bag, Sim. aquela solução prática. Sim. Aqui presumo que estejas a fazer um bocado de overform, a ver o que é que o oponente vai decidir fazer. Sim. Aqui acho que é uma lead um bocado neutro, apesar dele ter alguma vantagem por causa do Thunder Punch, que acho que fazes bem, acho que estás a jogar o jogo como deve ser, a tirar-lhe os escudos, que presumo que vás o deixar. Ah, não, Não, vai não, não, shieldar, não. ok. Eu Ok, percebi que. ali para ti estava bastante importante Sim. e faz aqui uma troca muito agressiva, Sim, porque aqui podia para o apanhar o Noctowl Shiftry, ou o ui. Whimsicott, ou seja, eu tive que arriscar bastante. Sim. E o Shiftry. Aqui acho que faria o mesmo. Mas o Shiftry, lá está, também estava com desvantagem de escudos, mas felizmente estava com o Ferrothorn e consegui fazer uma boa pressão. Nele, porque o Shiftry Sim, acaba por ganhar, mas totalmente. ele não caiu no meu bait. E eu segui, pronto, segui com o Sim, mas aqui tu já tinhas bastante energia aqui no Exato. Shiftry, aqui o Shiftry. Iria conseguir de qualquer das maneiras limpar aquele Ferroton. Aqui ele até comete o erro de gastar energia Exatamente. no E ainda Hypno, chega um Leaf Blade. o que e ainda chegas a um Leaf Blade contra este Lanturne, possivelmente vais tirar-lhe o último escudo. Não? Ok. Agora o Monte Slax vai fazer aqui das dele. Sim, ele Portanto, consegue já tankar com. bem os ataques, sendo que o Lanturne consegue bater forte. Se calhar se Sim, fosse para sim. o Hydro Pump, se calhar tinha mais chances. Acho que ele se precipitou aqui. Sim, ele chegava a um Hydro Pump Sim, sim, perfeitamente. sim. Acho que ele, ao mandar um Thunderbolt a ir pelos dois, acho que só aí denunciou que este match já ia cair para ti, porque agora tem um Hypno sem energia. Tu ainda tens Está lá um flanco. os três Pokémons Sim. e pronto, ainda te consegue matar aqui com. Mas pronto, o Shiftry vem cá para arrumar a questão. Exato. Aqui foi um ponto bastante importante porque a gente aqui já como podem ver, a gente já estava a dar a virada e fomos ganhar por um 25-23 Exatamente. contra a Ou Bielorrússia. seja. Portanto, foi tudo muito, muito, muito apertado. Foi Sim, por um Red, ponto. podes. Foi por um ponto, porque se eles tivessem Sim. ganho um ponto, tinha ficado 24-24 e tínhamos que ir a desempates. Muitas vezes o Claro. 25-23 é muito enganador porque parece ganharam por 2 pontos. Não, é um ponto. Se bastava um ponto para o outro lado, ficávamos empatados e tínhamos que ir a fazer o desempate, basicamente escolher alguém para fazer esse desempate. Sim, totalmente. Bem, Red, então
agradecer-te mais uma vez por ter estado aqui presente. A Obrigado, gente eu. agora vai partir então para as Indonésias, onde vamos ter também aqui um convidado muito especial para vir cá comentar como é que foi a nossa aventura na Indonésia. Tá bom. Red, então, muito obrigado. Obrigado, eu. Pois bem, pessoal, então chegamos aqui ao final do nosso vídeo, da parte 1 das Gymbreakers da caminhada de Portugal até à final. Portanto, já sabem que vai haver uma parte 2, com muitas surpresas, como foi a parte 1. Espero que tenham gostado do vídeo. Portanto, já sabem, não se esqueçam de meter like, partilhar, subscrever ao canal e, claro, dar um grande apoio a todos os que participam aqui no canal e, claro, a toda a equipa pertencente à Gymbreakers, tanto os titulares como os suplentes, como os que já cá passaram, que são eles é que fizeram com que este projeto tenha o renome que tem hoje. Portanto, já sabem, eu sou o Rui Miguel, este canal é o Lucky Roo, portanto, não percam o próximo vídeo porque vamos ter parte 2 da Gymbreakers, a caminhada de Portugal até à final. Portanto, já sabem.